o Fabrício Leles falando da entrevista do Renato Gaúcho ao Diário do Peixe, dizendo que se tivesse no Flamengo, se ele continuasse, pediria a contratação do Luan. Se eu concordo, não, isso não tem o menor cabimento. O Luan é um jogador que o Corinthians está emprestando para o Santos de graça, pagando o salário do Luan, justamente porque não quer usar o jogador. O Vitor Pereira nem relaciona há muitas partidas esse atleta. Gustavo Mesquito, Alisson Matos, o Davis, que está no clube de membros, falando aqui do Vitor, que tem que acertar o pé, deu o gol de novo, é verdade, é garoto, mas é lógico, treinar, ter um pouco mais de tranquilidade para finalizar, para poder aproveitar e meter a bola no barbante. O Suéder Varejão falando da firmeza da zaga mesmo sem Rodrigo Caio, o professor Haroldo Feitosa falando de uma boa vitória sem muitos sustos, é verdade, mas poderia ter liquidado, esse é um problema antigo do Flamengo, como se perde gol, né? Como o Flamengo cria oportunidades e as desperdiça, né? É uma coisa realmente que impressiona. Eu vou mostrar para vocês aqui, já já, a tabela de classificação do Campeonato Brasileiro.